Nos hospedamos no Yetmo Porto, que foi eleito em 2024 como o melhor alojamento do mundo pela prestigiada revista de vinhos inglesa Drinks International. Entre mais de 2 mil candidaturas, o Yetmo foi o hotel altamente recomendado como melhor experiência de harmonização entre vinho e gastronomia. Vem conferir comigo como é se hospedar nesse lugar espetacular. Bem-vindo ao Yetmo Porto. É um dos hotéis mais exclusivos de todo o país. E eu vou te mostrar agora o nosso quarto. Pode ir lá, Mica. Bom, aqui é um hotel todo baseado no vinho do Porto. Então, cada quarto tem a sua própria decoração e a decoração de uma vinícola diferente. Aqui, assim que a gente chega, já recebe, ó, o vinhozinho do Porto. Vem a recepcionista junto com a gente no quarto mostrar todos os detalhes aqui do hotel também, viu? Aqui vou começar por esse hall, onde já tem uns roupões, chinelinhos para a gente aproveitar então amanhã a piscina. Tem piscina interna aquecida e piscina externa que fica aberta no verão. Então agora a gente está no inverno, não vai rolar. Espelhão, Mariana já achou coisas por aqui. Já tem ali a tábua de passar, secador, cofre, frigobar ali que tá recheado. E agora eu vou te mostrar aqui, ó. Um banheirão desse. Uma banheira maravilhosa dessa com a janelinha ali pro quarto. A parte ali do reservado. Tem chuveiro também. Pia bem espaçoso, né? A Mariana vai tomar um banho ali, ó. Já pegou. Aqui, ó. Primeiro que aqui tem toda a parte de café, águas que são de cortesia, 2 garrafas por pessoa, por dia. Essa camona maravilhosa. Mariana já ganhou um ursinho ali também, né? Já deram um ursinho pra gente assim que a gente chegou. Tem esse aqui, essa decoração dessa estante com a televisão, com livros. Tudo realmente na pegada do vinho. É, tem mais livro por aí. Essa parte aqui, eles dão de cortesia também, olha. Uma garrafa de vinho do Porto, diferente. Ela disse que é diferente dessa daqui. Essa aqui, inclusive, vinho Fonseca, que também é meu sobrenome. E uma caixinha, ainda nem olhei. Pastelzinho de Belém, maridão adora. Pastel de Belém. Esse pode comer aí, ó. É mesmo? Pode comer, é mesmo. E bombons. Muitos bombons. Alguém curtiu, né? Olha que delícia. Eles também. Eles também mostram ali, olha, que tem desconto para atividades, para museus. Olha, tem ticket para a gente ver tudo, lugares aqui próximo. Desconto para compra de vinho. Tem desconto também se você comprar na promoção para alguma massagem, algum produto do spa. Bom, as flores aqui, ó, foi por conta de maridão. Que me presenteou. Por quê? Presenteei por quê? Conta pra gente. Porque hoje eu concluí o meu mestrado. Então, olha, agora tá ali, diploma ali, junto. Diploma de mestre, né? E aí eu ganhei uma flor do marido e da filha, não pode faltar. E agora, esse motivo aqui desse hotel ser tão falado, ser tão estudado, você vê, inclusive, esse hotel aqui ganhar prêmios... É por conta dessa vista. Dá uma olhada nisso. Então você tem essa varanda maravilhosa e essa vista da cidade do Porto. Se você é um apaixonado por vinhos, você precisa conhecer esse luxuoso hotel vínico que venceu o prêmio de melhor carta regional de vinhos do mundo pela publicação inglesa World of Fine Wine. Além de vencer nas categorias melhor carta regional de vinhos da Europa, carta de vinhos 3 estrelas e prêmio do júri. Sem contar nos serviços super exclusivos do hotel, com experiências de spa, restaurante com 2 estrelas Michelin e todos os quartos possuem vistas deslumbrantes sobre o centro histórico do Porto. I'll fix it on my own.
dá uma olhada nesse café da manhã super completo, com opções bem variadas, tudo uma delícia. E assim fica fácil começar muito bem o dia, não é mesmo? Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness around me and I don't know why it's so hard to let go. Se você está planejando a sua viagem para Portugal, dê uma olhada nos links que nós deixamos aqui na descrição do vídeo. Eu vou deixar uma super recomendação, que é a agência de viagens Starlight, parceira há anos aqui do Posso Te Mostrar. A gente está sempre viajando com suporte e contando com toda a experiência da equipe da Ana Lopes, que vai cuidar aí, ó, muito bem de todos os detalhes da sua viagem. You ask why I wasted my time. I'll say I didn't know better, but the truth is I was weak and scattered, afraid of the blame. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. And I will not keep up the pace, to fool myself I don't need grace. Will you be there? Catch my fall. Need to be sure you hear my call. Darkness around me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard. Will to you let be there go? To catch my fall. Need to be sure you'll hear my call. Quer mais vídeos com destinos e roteiros incríveis? Se inscreva no canal e deixe o sininho ativado para não perder nenhum vídeo. Eu te vejo na próxima. Tchau!